É nóis. Já chegando aqui na comunidade de Jacarequara. Nosso comandante. Nosso comandante Dominguinho. Isso aí. Fale, meu irmão, tudo tranquilo, na santa paz. Tony Lessa, nosso parceiro Isso. aí. Mano, tamo junto. Todo A tempo. galera da ZS aí, ó. Misturado. É nóis. Já chegando aqui na comunidade de Jacarequara. Já sacudir e balançar. Valeu. Chegamos aqui na vila de Jacarequara. Já estamos tirando os instrumentos aqui. Já não, eu já tá tudo certo, já. Isso aí, minha gente, acabamos de chegar. Hoje tem ZS4 aqui na Jacarequara pra sacudir e balançar. É nóis.